ultrapassar o limite da marcação durante a pintura não cola, hein? Tem uma fita que se destaca unindo praticidade e qualidade para realizar pinturas imobiliárias. A fita crepe laranja Adere se destaca no mascaramento e facilita a identificação durante o trabalho nas mais diferentes superfícies, inclusive drywall. Além da cor inovadora, sua qualidade é premium, com aplicação de até 10 dias em ambientes internos e até 3 dias em ambientes externos, resistindo a diversas condições climáticas, como chuva e sol. A fita laranja da Adere tem o selo Química Verde. Isso quer dizer que a produção dessa fita é sustentável, porque faz uso de energia limpa, que consome pouca água e não gera poluentes na natureza. Quer colar com inovação e qualidade? Visite as nossas redes sociais e confira o nosso site. Temos diversos produtos para agregar solução ao seu dia. Adere, colou, tá colado!